Saudações, Alviverde, sejam bem-vindos aqui a mais uma live do nosso canal Meu Curitiba. Aí, que vergonha, hein? Que vergonha, o jogo de ontem. Vai demorar para sair da cabeça do torcedor do Curitiba essa partida, que fiasco. É, lógico, nosso goleiro, nem dá para se chamar de goleiro, aquilo lá falhou nos 4 gols, mas o time inteiro jogou mal. Mais uma partida que o Curitiba perde, mais uma partida que o Curitiba perde em casa. É difícil, tá difícil, muito complicado para o torcedor Coxa Branca, que já não aguenta mais, não tem uma alegria esse ano, não acontece nada de diferente que possa fazer a gente acreditar que vai melhorar as coisas. A gente tenta fazer as lives com bom ânimo, tudo, para até vendo mais o lado bom das coisas do que o lado negativo, mas é complicado, as coisas só tendem a piorar. O Curitiba na lanterna aí disparado, sei lá, 11 pontos da saída da zona de rebaixamento. Nem tô vendo mais zona de rebaixamento, não tô vendo mais gols, não tô vendo mais nada. Só entro aqui para falar com vocês que a gente se ajuda, que é quase um grupo de autoajuda já do torcedor Coxa Branca, que é complicado demais. Mandar um abraço para quem tá participando do chat aqui. Bruno Viana falou que tá cansado de torcer para esse time, erros atrás de erros, é sempre assim. O Elon Musk aqui também, olha só que participação ilustre aqui, falou que se ficar em Itu já tá bom, Ituano era campeão brasileiro. Não entendi o que ele quis dizer. Até a Kate do Feng Shui também tá aí, tá falando que ainda bem que não mora em Curitiba. Quem mais? Com bastante gente aí. Aí, ó, o Edu Coxa falando vergonha, vergonha. Quem mais aqui? O Roberto Augusto, Gabriel Peneira, Luan Frango. Temos, o maior culpado é o Gleim, o maior culpado é todo mundo. Então, vamos falar de novo, que vocês já estão cansados de saber que também essa SAF não entrou agora, tá desde o começo do ano aí já, se não no final do ano passado, já na montagem completa desse elenco. Essa que é a verdade, e vão ter que assumir esse erro sim, assumir essa incompetência sim, tanto o seu Amodeu como o Arthur, como todo mundo que está envolvido em todas as contratações. Nossa, tem bastante comentário, até o do Cláudio Fagundes aqui, ó, diretamente da estrada. Um abraço, Claudião, venha com cuidado aí, Curitiba e a Jack te esperam, meu amigo. Quem mais aqui? Nossa, Adilson Moreira, falando que o preparador de goleiro aí foi demitido. Vamos comentar isso também. Isso você escuta a gente falando aqui na nossa live, principalmente o Rogério, há muito tempo aí, sobre esse preparador físico aí, preparador de goleiro, que, pô, como que pode, né? Nenhum goleiro melhora quando chega no Curitiba, só piora. Então é brincadeira, eu acho que ele tem a sua parcela de culpa sim. Tudo bem que ontem passou da esfera de preparação de goleiro, né? O que o Luan Poli fez ontem foi absurdo, acho que foi a pior atuação que eu vi num goleiro na minha vida, não só de jogos do Curitiba. Isso que já teve muralha no gol, quando era criança tinha o tal do Anselmo, bastante gente ruim no gol do Curitiba aí. Então vou começar aqui falando dos nossos patrocinadores, enquanto o Rogério se ajeita, acho que ele está fazendo a divulgação da nossa live. Vou colocar aqui os patrocinadores. Primeiramente, KTO, você já conhece, a maior casa de apostas do Brasil. Se você quiser uma renda extra, coloca lá sempre, a derrota do Curitiba. Isso daí já é, porra, uma renda garantida que você consegue já na KTO. Então já faça sua aposta a cada jogo do Curitiba, que ó, nos últimos 6 aí era quase uma renda fixa já no seu... Na sua conta. E acessa lá então kto.com e coloca o nosso cupom de desconto Curitiba. Colocou Curitiba, ganhou 20% de free bet para você apostar no site completo. Hoje ainda tem Brasileirão, né? Por mais que seja sexta-feira. Vão até acostumando já com esses jogos daqui a pouco, né, Rogério? Sextou, meu Curitiba vai ter jogo aí, cara. Brincadeira, né? Então também temos a Carnivore aqui com a gente. Carnivore, você também já conhece, carnes assadas no melhor estilo americano, além de sanduíches e hambúrgueres. Carnivore fica no Souk, no Shopping Jockey Plaza e agora no Boulevard Curitibano, que fica na Avenida República Argentina. Isso aí, Avenida República Argentina. Então não perde tempo, você pode pedir por delivery também. Rogério, não vou perguntar se tá tudo bem com você, que tá tudo uma merda, né, bicho? Salve, Tiagão. Boa noite super especial aí para o pessoal em casa. Torcida do Curitiba bastante machucada, né? Até é difícil a gente começar falando que tá tudo bem, porque realmente não tá, né? Desde ontem o Curitiba conseguiu estragar com a felicidade, com os ânimos de todos os seus torcedores. Com a esperança. Né? Com tudo, né, cara? É até muito difícil de falar, né? Depois de uma derrota como a de ontem, é complicado. A gente fica muito machucado. A gente, apesar de tudo, ainda sente muito, né? Eu,
Por exemplo, ali no momento em que a partida começou e o Coritiba fez um gol ali com 2 minutos de jogo, né? Muito, muito no início. Você ainda virou para mim e brincou, pô, hoje a gente não vai sofrer. Eu acho que esse era o sentimento do torcedor naquela hora, né? Falou, pô, parece que as coisas agora vão começar a dar certo, né? Talvez essa semana de preparação em Itu tenha surtido algum efeito, esse tempo que o Coritiba ficou sem jogar, serviu para que os jogadores pudessem treinar e dar uma resposta dentro de campo. Mas isso não durou muito, né? Porque numa noite que a zaga do Coritiba foi um desastre, né? O sistema defensivo do Coritiba foi muito mal, colecionou falhas e desde o início, né? Quando o Coritiba ali deveria ter a seu favor aquele 1-0 cedo, o fator casa, parece que as coisas caminharam para um lado completamente contrário, porque o Coritiba se apequenou naquele momento, o Coritiba deu espaço para o Bahia e logo após o Coritiba abriu o placar desse jogo, parece que quem estava jogando em casa era o Bahia, como eles se sentiam à vontade, e o Coritiba nervoso, com uma defesa falhando, um goleiro fazendo ali uma das piores atuações individuais que eu já vi na minha vida. Eu vou ser muito sincero com você que nesses 32 anos que eu tenho, olha, eu sou uma pessoa que eu consumo futebol, eu assisto futebol com muita frequência, não só jogos do Coritiba. Cara, foram poucas vezes que eu vi um goleiro falhar tanto como o Luan Poli falhou ontem, né? Ele conseguiu ter participação nos 4 gols do Bahia e só não foi mais porque o Jamerson, quando estava 1-0 ainda, muito pouco antes do Bahia empatar a partida, o Jamerson tirou uma bola praticamente de cima da linha, porque senão o Luan Poli conseguiria a proeza de talvez ser o primeiro goleiro na história do futebol, pelo menos numa Série A, a falhar em 5 gols numa partida. É algo absurdo, né? E, cara, isso é uma sequência de erros, né? Eu vi bastante gente falando, ah, não, vocês estão criticando somente o Thiago Kozlowski, né, pela escalação, que a gente também tem que falar sobre. Vamos isso. Vamos falar, tem um capítulo à parte. Thiago Kozlowski ontem foi não só péssimo, a escalação, né? Inicial, né, Rogério? As mudanças, fez, depois, cara, viu que fez merda, teve que voltar. E continuou fazendo merda. Sim. Cara, difícil. Então, assim, vocês... Eu pensei a mesma coisa que você estava falando aí, Rogério, só interrompendo. Eu pensei a mesma coisa que o Fábio André aqui, ó. Só aquele goleiro do Liverpool na final da Champions, que acho que ferrou tanto um time, cara. Acho que é verdade. É. Lembra dessa? Chutava. Lembro. O Karius, né? Karius, é. E, cara, é muito, muito, muito difícil, né? Tudo ontem deu errado. Como eu estava falando, vi algumas pessoas, não, vocês estão focando muito nas críticas no Luan Poli e também no Thiago, quando o problema é muito maior. Eu concordo. As críticas nem começaram, ainda aguardem hoje que a live vai ser longa. Que os problemas do Coritiba vão muito além, né, da atuação ontem do Luan Poli, ou então do que das lambanças do Thiago Kozlowski. Mas falando da partida de ontem, a gente não tem como deixar de falar desses dois personagens, né? Para mim, eles foram ali os principais. Mas também, sendo muito sincero, ontem ninguém se salvou, né? Talvez a gente consiga ali o Slimani, vi vontade ainda. Moreno, né? Também. Completamente fora de ritmo. Mas, cara, puta que pariu, que noite, aliás, horrorosa, né? Tinha as horas que o Slimani fazia a pressão ali na saída de bola, de repente o cara da frente dele tocava para alguém, ele lá para trás, não tinha ninguém marcando, ele já ficando puto ali. Até eu acho que foi falar com o treinador uma hora que você comentou, né, Rogério? Foi falar com o... Ele chegou ali na beira do campo, acabou reclamando com o próprio Reginaldo Nascimento, que é auxiliar técnico do Thiago Kozlowski. Mas ele estava bastante incomodado, porque muitas vezes ele ia para o abafa, ele ia marcar a saída de bola, fazer pressão no adversário, cara, ninguém ia junto com ele. Porra, o time teve quase 20 dias para treinar. Como é que não treina alguns fundamentos básicos, né? Alguns conceitos que são fundamentais numa Série A de Campeonato Brasileiro, num futebol de alto nível. Você não pode dar esse espaço para o adversário, você não pode dar a bola tanto ao adversário dentro da sua casa, você precisando buscar os 3 pontos, você também em determinadas vezes ali buscando os gols. Cara, e o Coritiba deixava o Bahia jogar à vontade, deixavam eles tocar a bola com uma tranquilidade. O Coritiba aceitou a derrota ontem de uma forma que irritou demais o torcedor, né?
É muito complicado estar vindo falar da partida de ontem, porque, cara... Cara, eu não vi nada, não vi melhores momentos, não vi outros jogos da rodada. Eu apaguei em questão de Corinthians, não respondi grupo de coach, que a gente tá em vários, né, Rogério? Não respondi ninguém, cara, só vim fazer a live. Agora que vamos ver o que vai acontecer aqui. Um abraço pro Lucas Rasch, talvez seja assim a pronúncia. Novo membro do canal, seja muito bem-vindo, já tá comentando no chat que eu vi também. O Claude mandou pra gente aqui, ó, desisto de ver o coach esse ano. Pode botar na conta do Thiago Kozlowski essa também. Cadê o Marcelino? Por que não colocar o cara desde o começo? Vamos comentar isso daqui a pouquinho, um capítulo à parte sobre isso, mas estamos com você. Pedro Loyola, sempre com a gente, muito obrigado. Mandou, gostaria que todos respondessem. Vocês acham que dá para escapar? Eu já respondo, não. Para mim, já era. Nem que tenha que mudar técnico, dirigente, afastar jogador, eu sinceramente acho que até dá. Com o nosso elenco, mas tem que mudar muita coisa. O problema é que agora já não tem mais tempo para mudar, cara. Já era. Não sei. Você acha, Rogério? Ainda dá tempo? Cara, vou te falar que ontem, até apostar mais ou menos... Apostar tudo que você tem na sua vida, você apostaria no quê, cara? Cara, até ontem, às 8 horas e 5 minutos, eu ainda tinha esperança. Né? Pô, até às 19 horas que saiu a escalação, talvez. Não, mas quando abriu o placar, eu ainda pensei, cara, pode ser que hoje o Thiago Kozlowski esteja numa noite iluminada ali, apesar da burrada de deixar o Marcelino Moreno fora do time titular, que para mim é inexplicável. E o Thiago Kozlowski merece todas as críticas da torcida em relação a isso, porque ele bateu de frente com a torcida, né? Ele foi contra todo mundo. Agora, ele que aguente todo mundo contra ele. E ali, né, talvez ele se achou um gênio naquele momento e todo mundo que pensava ao contrário seriam os burros, né? A gente viu que as coisas não são assim. E depois do que eu vi ontem, realmente, cara, não tem como ser otimista, cara. Eu não consigo mais. Eu tenho uma teoria. Vamos começar a falar sobre o Moreno, então, cara? Eu tenho uma teoria, cara. Eu acho que o Moreno, daquele jeitão dele, ele não deve treinar com a intensidade que os treinadores imaginam. Mas foda-se, cara. Treino é treino, jogo é jogo, como eu diria muitos jogadores por aí, né, cara? Dentro de campo ali, quando o negócio tá valendo, o Marcelino Moreno acaba rendendo. Talvez ele fez o treino da vida especial da vida dele, o Thiago Kozlowski lá em Itu, achando que montou, sei lá, uma tática dos deuses. Só que ele tem que lembrar também que o time titular treina contra o time reserva, né, Rogério? Esse que é o problema, né? A gente escutou, né, durante esse período de treinos em Itu, olha, alguns jogadores se destacaram nos treinos. O problema é que eles treinam contra os próprios jogadores do Coritiba, né? Então não tá sendo muito, muito difícil você se destacar no meio do elenco tão mal montado, né? De tanto bagre que a gente tem nesse time. Então, hoje, né, falar que eles se destacaram nos treinos não tá querendo dizer muita coisa. Mas eu penso como você, eu acho que independente do que o Marcelino Moreno apresenta durante os treinos, e se não tiver nenhum problema de relacionamento com o grupo, que sendo muito sincero, eu não tenho essa informação, inclusive fui atrás, né, de saber por que o Marcelino Moreno acabou indo para o banco de reservas. E as respostas que eu tive foram todas iguais, opção do treinador. Né? Comissão técnica decidiu que dentro do esquema tático, dentro daquilo que eles tinham de estratégia e pensavam para a partida contra o Bahia, o Marcelino Moreno não vinha cumprindo com aquilo que o Thiago Kozlowski vem pedindo. Só que, cara, não é possível que os... Só que ele não jogou pelo meio também, né, Rogério? Não, então, e outra coisa, não é também. Os jogadores que o Thiago Kozlowski escolheu para jogar ali também não cumpriram com absolutamente nada, né? O Coritiba ofensivamente foi inexistente, contou com muita vontade do Slimani, ali visivelmente sem ritmo de jogo, e só, né? E para mim ali teve muitos erros no time, e cara, o principal deles é exatamente essa saída do Marcelino Moreno, que para mim é injustificável. Quantas partidas o Coritiba dependeu do Marcelino Moreno para ter alguma jogada ofensiva? Não foi uma, não foram duas, foram várias. Né? Em muitos momentos, o Marcelino Moreno ali era o nosso único ponto de lucidez dentro do time do Coritiba. Era o único jogador que realmente pegava a bola, tentava alguma coisa, buscava uma jogada individual. E, cara,
você tira isso, você perde muito poderio ofensivo. E para mim foi isso que aconteceu, né? Que jogada o Coritiba teve ofensiva, em que lance o Coritiba conseguiu levar perigo para o gol do Marcos Felipe ontem, depois do 1-0 ali, que acabou sobrando uma bola para o Sebastião Gomes. Foi só, cara. O Coritiba não existiu ofensivamente. O Coritiba teve muitas dificuldades. Se o Lopoli falhou 4 vezes, porque teve mais de 4 vezes que chegaram por ali, né, Rogério? Exatamente. E o Coritiba chegou quantas vezes, né? Levou perigo quantas vezes. O Coritiba deu muito espaço pro Bahia. A gente comentava isso na hora. A gente falou, pô, o Bahia tá dominando o jogo, cara. Bahia tá dominando o jogo. Em casa, cara. A gente jogando em casa, bicho. O Bahia fez o jogo deles ali e parecia que tava jogando com uma equipe sub-20, né? Uma superioridade dentro de campo absurda, né? O Coritiba não existiu em campo ontem. Foi um catado, foi um time que, olha, eu não consigo entender, né? Não entra na minha cabeça a ideia de que esse time ficou quase 20 dias só treinando, focando para essa partida. Foi para o interior de São Paulo para se preparar para o jogo contra o Bahia. Porque parecia ontem que era um time que nunca tinha jogado junto na vida, que eram jogadores ali que sequer se conheciam. Sabe quando você vai para uma pelada e o pessoal não se conhece e começa a chamar o cara, ô 11, ô 7, toca a bola. Cara, parecia isso dentro de campo. Não existia entrosamento nenhum, não existia sintonia, não existia organização. Lembra da live que a gente fez anteontem, Rogério? Que a gente, lógico, exaltou os pontos positivos lá, mas daí eu chamei atenção também nos pontos negativos de estrear tanta gente ao mesmo tempo, os caras voltando de férias ali, sem ritmo de jogo. Lógico, a gente tinha uma expectativa ali, mas você vai achar que o Samaris vai estrear comendo a bola, cara? Poderia acontecer, mas é muito difícil. O Slimani também, cara, ainda tá um pouco fora de ritmo, por mais que não achei que ele jogou mal, porque nem dá pra saber se ele jogou bem ou não, porque a bola não chegava nele. Mas são muitos jogadores ali pra estrear. O próprio Rainer, cara, se for ver, pô, ele jogou quantos minutos até hoje no Coritiba? Então é muita gente nova pra estrear num jogo só. Parece que era a primeira rodada do Campeonato Brasileiro, mas não é, cara. É o quê? Já é a quarta do segundo turno? Sei lá, cara. Quinta, sexta, sei lá. Tu já é perdido. Cara, eu nem olho a tabela do Campeonato Brasileiro mais. É a quinta rodada, nosso quarto jogo, né? Porque ficou de fora o jogo contra o São Paulo aí nessa conta. Mas é inacreditável. Só que tem o seguinte, os próprios jogadores que estão no Coritiba já há bastante tempo, eles também não pareciam entrosados, né? Não pareciam saber o que eles deveriam cumprir dentro de campo. O próprio Bruno Gomes... Cara, qual foi o posicionamento do Bruno Gomes ontem? Eu não consigo te dizer, né? Você vê, a torcida pega no pé bastante do Bruno Gomes, mas a gente estava comentando ontem que pelo menos ele é um jogador que se dedica bastante. O Bruno Gomes é um cara que está correndo o tempo inteiro, mas completamente perdido. Sente o jogo, né? Dá para ver que ele sente o jogo, fica brabo, tudo ali. Se incomoda, né? E, cara, só que é mal posicionado. Uma hora tá jogando na ponta, uma hora tá no meio como se fosse um criador, outra hora tá voltando e tentando matar. Ontem, antes do Marcelino entrar, Rogério? Antes do Marcelino entrar, ele era o segundo jogador que dava combate ali na frente. Era o primeiro o Slimani e o segundo era o Bruno Gomes, cara. Já tá errado, bicho. Não faz sentido. Você tem 3 atacantes, né? Não faz sentido. Ele não tem que ser o homem da criação. Outra coisa, Thiago Kozlowski, cara, são 6 jogos agora, 6 derrotas seguidas. Ele vai até quando com essa porra desses 3 volantes? Cara, é exatamente a mesma história do Antônio Carlos Zago, só que ele muda ali o posicionamento. O Zago morreu abraçado com os 3 zagueiros, que não dava mais, que era um esquema que era visível, que não funcionava. Cara, é a mesma história agora com o Thiago Kozlowski e os 3 volantes. Cara, o Coritiba não tem condições de jogar com 3 volantes. O Coritiba não dá certo jogando com 3 volantes. E o Thiago Kozlowski começa a ser teimoso com essa formação. Ele não abre mão. O esquema de jogo que o Thiago Kozlowski tenta hoje aplicar nesse time do Coritiba é completamente contraditório ao elenco que ele tem. O Coritiba não tem pontas rápidos. O Coritiba tem muita dificuldade na criação. O Coritiba não consegue ter a posse de bola. Como um time que não tem a posse de bola, que joga de forma reativa, vai conseguir atuar com 3 volantes? Não entra na minha cabeça, não tem explicação. Eu não estava ontem na entrevista coletiva, mas se tivesse, faria perguntas como essa. Eu nem queria estar naquela palhaçada. Ontem eu queria, ontem foi um dia que eu estava até voltando para casa e falei, cara, hoje era um dia que eu queria estar lá na coletiva, porque eu tinha muita pergunta para fazer para o Thiago Kozlowski. E vou falar uma coisa, assisti um pedaço da coletiva no carro, voltando para casa, achei também uma porcaria. Thiago Kozlowski parece que vê outro jogo,
né, colocou também a culpa nos jogadores e tudo mais. Cara, defendeu o pole demais, né? Também. Pois é, cara, não tem como. E ali, para mim, a gente que no início, né, elogiou tanto a lucidez do Kozlowski, tanto no trabalho à beira do campo, né, cara? Parecia e nas que... próprias coletivas também, né? Explicando o jogo, né? Explicando tática, tudo. Falando que, pô, a estratégia que ele teve contra o Fluminense. E, cara, você conseguia enxergar o que ele falava, né, na coletiva, dentro de campo. Até mesmo na derrota contra o Botafogo, eu achei extremamente lúcida a entrevista do Thiago Kozlowski. Sim. Só que ele parece que se perdeu no caminho. Cara, ele não lembra em absolutamente nada o treinador que conquistou a torcida e que o torcedor Coxa Branca pedia pela efetivação dele. Aí vejo muita gente falando, ah, não, mas pô, tanta gente pedia a efetivação do cara. Claro, tava fazendo um bom trabalho, fez o que ninguém tinha feito. Será até que então. Foi contaminado pelo elenco, Rogério? Cara, não consigo entender o que aconteceu, cara. Se tem lá um ninho de mosquito da burrice e também picou o cara agora. A gente tem que limpar, cara, aquela caixa d'água do CT lá, que tem uma coisa lá. Não é possível, não dá, cara... dá para entender. Né? O Thiago Kozlowski, quando assume o time, a gente elogia exatamente a diferença ali do trabalho dele à beira do gramado, dele se desprender de algumas coisas. Pô, Marcelino Moreno jogando centralizado, funcionou. Abriu mão dos três zagueiros, né? Não foi teimoso. Pô, funcionou. De lá para cá, a partir do momento que ele foi oficializado, né, e se tornou, de fato, o treinador do Coritiba, cara, ele parou com absolutamente tudo. Ele manteve o mesmo esquema, Marcelino Moreno aberto pelo lado esquerdo, sem estar flutuando. Eu não vejo tanto problema no Marcelino, para ser bem sincero, jogando pelo lado esquerdo. Mas ele precisa ter liberdade para estar no meio, ele precisa ter alguém para fazer jogadas de associação. Precisa ser escalado. Você não vê, precisa ser escalado primeiro de tudo, né? Pô, deixar o cara dentro, pô. Parece que o Thiago Kozlowski não acompanhava o Coritiba, né? Antes de aliás, assumir o time. Você falou ali de esquema de três volantes, a gente perder meio de campo. Cara, se pegasse um recorte da tua fala agora, cara, e voltasse a 4 meses atrás, cabia, cara. É a mesma coisa que a gente tá falando, a mesma coisa. Há quanto tempo, cara? Como é que ninguém vê isso? Cara, pô, é brincadeira, cara. É brincadeira. Eram muitas das críticas que a gente fazia ao trabalho do Antônio Oliveira, né? Não, ele não tinha time para jogar da forma que ele jogava. E parece que agora o Kozlowski, ele começa a ler uma cartilha de como fazer errado. E se é essa a intenção dele, ele está indo muito bem, porque tem feito muita coisa errada. Ontem, deixar o Marcelino Moreno no banco de reservas, pelo amor de Deus, para mim... Então, cara, eu não entendo, não tem justificativa. O pessoal perguntando se pode existir influência de empresário, de diretor na escalação. Eu acredito muito que não, né? E tenho as minhas teorias para isso. Até porque foi, assim, foi pago caro nele ali, e pouco tempo comprou até o passe completo dele. Então. Mais caro, inclusive, que o Robson. Então, para mim, aí já não faz muito sentido. E você tem ali três atacantes, mas... o esquema é o mesmo, mas as peças muitas vezes mudam. O Robson é, sem dúvidas, ali entre os atacantes, o que mais atuou. Ele não é nem o mais novo, nem o mais valorizado, nem o que tem o maior potencial de venda. Cara, não para mim, isso daí já não faz sentido. Eu jogo essa questão de treino e de escalação 100% na responsabilidade do treinador. Não acho que tenha influência externa nessa escalação. Acho que realmente quem optou por deixar o Marcelino Moreno no banco de reservas ontem foi o Thiago Kozlowski, que na partida anterior tirou ele no intervalo e fez críticas ao jogador após o jogo contra o Fortaleza. Então, assim, cara, é bastante complicado, mas se o Marcelino Moreno não está rendendo naquela posição ali que ele está sendo escalado, cara, você não tendo opções, você começa a adaptar o time para jogar ali com esse jogador. Jogador bom tem que estar dentro de campo. E aí, ontem, ele fez uma baita de uma lambança. Primeiro, colocando o Caio César, que fez uma péssima partida. Gosto do Caio, vejo o potencial no Caio, mas jamais tiraria o Marcelino Moreno para colocar o Caio César. Mas na partida de ontem, cara, ele foi colocado na fogueira. Eu também concordo, cara. O Caio não jogou nada esse ano, só jogou no Paranense. Mas ontem, do jeito que ele foi colocado, isolado ali na ponta direita, cara, sem ninguém tendo um apoio ali,
pô, o cara tinha que partir pra cima de 2-3, ele passava de 1 no segundo, já ia cair, cara. A galera, pô, o cara tá se jogando, cai, cai. Mas não tem o que fazer, cara. É aproximação, é triangulação, é, pô, é, sabe? O time se movimentando, não acontece isso, coloca o cara na ponta direita, ele vai morrer lá, cara. É, não tem isso, né? Não tem esse conceito. É um time muito espaçado, são jogadores que olham pro lado, não tem pra quem tocar. E aí o Thiago Kozlowski ontem coloca o Caio pelo lado direito, como você disse, sozinho, tendo que resolver ali, e é o nosso único jogador de velocidade. Então, o Coritiba, por muitas vezes, tentou explorar essa velocidade do Caio César, que não funcionou, e aí ele tira o Robson do lado direito, que é uma das poucas coisas que vinham funcionando, e ó, para ver como a situação estava difícil. Robson era uma das poucas coisas que vinham funcionando. E coloca do lado esquerdo. O Robson é um jogador que tem muita vontade. É um jogador que se entrega muito dentro de campo. Mas a gente sabe que, tecnicamente, é limitado. Se você tirar ele do lado direito, colocar no lado esquerdo, a limitação dele vai aumentar. Ele até vai correr, até vai batalhar, só que, tecnicamente, ele vai ficar ainda mais limitado. Porra, como é que o cara me faz uma coisa dessa, cara? Cara, no primeiro momento ali, você acha que o Bahia ia pressionar tanto o Coritiba precisava sair num contra-ataque de velocidade, assim, com o Caio César? Tudo bem, é bom ter um jogador de velocidade, mas eu acho que teria que priorizar o toque de bola, né, a armação do time. Aí já começa a escalação do Caio César errada nesse ponto. Quando que ele vai ganhar na velocidade? Se ele vai receber essa bola já marcado? O Coritiba não jogou ontem no contra-ataque. Quantos contra-ataques o Coritiba teve ontem, cara? Não teve nenhum. Então já começa um erro de avaliação de adversário, cara. De estratégia, né? De estratégia, partida. Sim. E teve tempo para preparar especificamente para esse jogo, né? Que era um jogo tratado internamente como jogo de vida ou morte. Né? A primeira das famosas 17 finais, que para mim agora também já ficou muito temos 16, no, temos no 16. Discurso, né? É, eu fiz esse comentário no Twitter ontem. É, teve muita gente que me criticou dizendo que eu acreditava em Papai Noel. Pô, mas foi um comentário extremamente irônico, né? Eu não acho. Você tem que escrever, cara. É irônico, cara, ironia. Já assistiu The Big Bang Theory? Tem um cara que ele coloca sempre a plaquinha de ironia quando ele tá falando, assim, pra explicar para as pessoas. Acho que vou ter que, em algumas publicações, fazer esse tipo de coisa, né? Legendar, porque, pô, não faz sentido alguém. Na época achar que eu ainda tava. Comunidade do Orkut, a galera colocava entre parênteses, né? Contei ironia. Tem que voltar esse conceito. Um superchat aqui, ó. O Claude mandou outro pra gente, falou que o Coxa demitiu o Guto, não sou fã do cara, mas ele ajeitava a casinha do Coxa, mesmo com um time ruim. Pra mim, tira o Thiago de treinador já. O Guto foi o último treinador que fazia o básico, né? O feijão com arroz, nem taxa de pique nas galáxias, mas é o único que fazia alguma coisa ali. Realmente. Rafael mandou pra gente, Thiago e Rogério, a defesa também, hein? É incrível como o Kusevic perdia umas jogadas, que a bola tava vindo na direção dele, parecia um garoto da base. É completamente... Não só cara, o Thiago também perdido. É, e não é de hoje, né? O Kusevic vem muito mal. Cara, eu, se sou o treinador também, eu já começo a pensar ali em outras opções que não seja o Kusevic, porque oportunidades ele teve, existe ali uma esperança muito grande que ele possa render, porque é um jogador que tem qualidade, a gente sabe que é um jogador de qualidade, mas não demonstrou. Nós já, né, quantos jogos o Coritiba já jogou, e vamos esperar até quando o Kusevic dá essa resposta, e enquanto isso não acontece, ele segue colecionando falhas, então... É muito complicado, cara. Aqui, até o VBM acabou de mandar um comentário. E o Maurício, cara nem estreou esse Maurício ainda, né? O Christian mandou pra gente superchat aqui, mas não falou nada. Muito obrigado. E mandar um abraço pro Rezê do Gus, que tá aqui com a gente, cara. Gustavo, ó, noite lazarenta de ruim, foi histórico. Pior jogo que eu já vi no Couto Pereira, e olha que já tivemos vários. É, cara, não tá fácil pra gente, ainda que tem canal aí, eu tenho que fazer que nem o Gus, fazer vídeo de show, cara, começar a dar uma inovada aqui no canal, que se for depender só do coach, estamos ferrados aqui, Rogério. Cara, é difícil, né? Às vezes, cara, não te dá vontade de falar, o pessoal também não tem vontade de escutar, cara, é difícil. Não, mas eu tenho uma ideia, vou falar pra você fora do ar, eu tenho uma ideia que a gente pode movimentar o canal agora aqui. Ontem por pessoal... exemplo... Cara, depois do jogo, minha vontade era falar zero sobre Coritiba. Não, eu também. Não queria falar nada. Tanto é que eu já até previu, né? Na quarta-feira eu falei, ó, se perder ou empatar, não tem live, só vamos fazer na sexta-feira. Mas vou te falar que eu tava bastante confiante numa vitória ontem, né? Pelo menos antes do jogo.
Não imaginava que o Coritiba iria perder, principalmente da forma que foi, né? Da forma que foi, ainda machuca mais, né? Deixa o torcedor ainda mais sentido com essa derrota. Cara, hoje, de acordo. Lembrando que o Lampoli é uma contratação desse ano também, né, cara? Vamos falar isso mais pra frente. Do Arthur Moraes. Aqui, goleiro do Arthur Moraes, tá? Henrique mandou pra gente que membro por 7 meses, muito obrigado, tá desde o comecinho com a gente aí. Precisou mais uma atuação bizarra de goleiro para a diretoria perceber que a preparação física, preparação de goleiros, era horrível. Rogério já comentou sobre isso há muito tempo, então vamos comentar. O cara caiu finalmente, né, Rogério? E se tem gente comentando, assim, a saída dele hoje, cara, aqui no nosso canal você tem chamado a atenção, acho que desde o canal existe, né, cara? É aquela coisa que a gente torce também para queimar a língua, né? Aquela cornetada que a gente torce para nunca dar certo. Mas é verdade, desde o ano passado a gente já vem falando sobre esse problema, que é o gol do Coritiba, né? E não acho que é algo normal, não acho que seja ali apenas uma coincidência, que todos os goleiros que atuaram pelo Coritiba falharam, né? Até o Marcão, que atuou em uma partida só, em 2 anos, ele conseguiu cometer uma falha. E são erros técnicos, né? São erros que poderiam ser corrigidos no trabalho do dia a dia. Você começa ano passado com o Muralha falhando muito, né? A torcida pegava no pé. Gustavo Mourinho ainda era o treinador, acaba optando por dar uma sequência e uma oportunidade ao Rafael William, que era um jogador que vinha com muito cartaz nas categorias de base, goleiro boa estatura, tudo. Boa estatura, convocações para a seleção brasileira, títulos de relevância na base, foi campeão da Copa do Brasil, sendo um dos destaques daquele time, né, do Coritiba, e também entrou, cara, o Rafael William falhou, acho que em todas as partidas que acabou jogando, né? E, Rogério, a preparação de goleiro não é só ficar chutando lá pro cara também, preparar a defesa, reflexo, você tem que preparar o cara emocionalmente também, ali, dar confiança para ele, saber como que ele vai ter que atuar na partida, né? Uma parada psicológica também, né, cara? Faz parte da preparação do goleiro. É algo muito amplo, né, Thiago? Tanto é que os clubes, eles têm profissionais especialmente para os goleiros, né? Existe o treinador, mas o goleiro faz um trabalho à parte, ele faz toda uma preparação, tem a questão do dia a dia, o goleiro, geralmente, eles estão sempre muito próximos, porque precisa ter uma confiança, precisa trabalhar essa parte mental, porque, cara, o goleiro é o jogador que tem que estar com uma confiança mais alta em um time, né? Porque qualquer erro, qualquer coisa, como aconteceu ontem com o Luapoli. Luapoli falha muito cedo e, cara, a partida dele é visível o nervosismo que ele teve ontem, a falta de concentração do goleiro do Coritiba depois da primeira falha. Ele acabou, né, mentalmente indo abaixo, né, na partida de ontem. Tanto é que, cara, ele erra tempo de bola. O quarto gol do Coritiba mostra muito como o goleiro estava nervoso. O que, que ele foi sair naquele momento para tentar afastar a bola, foi tentar chutar a bola, errou, pô, cara, foi um desastre. Então, assim, o goleiro tem que estar muito bem preparado em todos os sentidos, né? Psicologicamente, fisicamente, né? Questão de reflexo, tem que estar em dia. Cara, é muito complicado, é muito delicado isso. Até mesmo no vestiário, para quem não conhece ali as dependências do Couto Pereira, existe ali a parte em que os jogadores fazem o aquecimento e existe um canto ali especial para os goleiros, tem uma parede ali que é até legal. As luzinhas, o acendendo, parece aquele jogo de gêmeos, lembra? Como... Sim. Então, e o goleiro vai fazendo ali para ele estar muito ligado, para ele estar muito concentrado e com o reflexo em dia para as partidas. Ele tem uma preparação diferente dos demais jogadores. E essa preparação no Coritiba, a meu ver, há um certo tempo já vem sendo muito falha, né? Não acho coincidência que depois da saída do Thiago Mel, os goleiros do Coritiba começam a falhar com muita frequência. O Wilson, que é um goleiro que bastante gente no chat está comentando, que sente saudades e tudo mais, para mim, teve uma diferença muito grande também a partir da saída do Thiago Mel. Tanto é que a última temporada dele, ele recebe muitas críticas do torcedor, né? Mesmo com o acesso do Coritiba, teve muito torcedor ali que questionava a titularidade do Wilson, né? Existia aquela briga entre o Wilson e Muralha, e cada vez que o Wilson falhava, vinha à tona de novo essa disputa, né? Parte da torcida preferia um, outra parte gostava mais do outro, e o Wilson não era mais uma unanimidade no seu último ano de Coritiba.
e já trabalhando com o Fernando Correia, né? Aí o Coritiba sobe de divisão. Ano passado, Muralha falha muito desde o Campeonato Paranaense. Muralha vem falhando, começa a Série A, segue falhando. O torcedor não tinha confiança, a própria comissão técnica não tinha confiança no Muralha, tanto é que perdeu posição. Chega o Rafael William, não consegue também fazer ali bons jogos, perde a posição. Muralha volta e aí chega o Gabriel ainda com lastro de Europa, e é fundamental para a permanência do Coritiba. O Gabriel ano passado ajudou muito, o Coritiba fez ótimas partidas, principalmente aqui no Couto Pereira. Foi um jogador que terminou o ano ali com a torcida aprovando muito o trabalho do Gabriel, né? Tanto é que tinha uma expectativa ali. Se a gente pegar o começo do nosso canal, eu lembro que ali um dos nossos primeiros vídeos, até com a presença da Marcela e tudo mais, Thiago, a gente falava: ó, goleiro o Coritiba não precisa se preocupar, goleiro Sim. não precisa contratar. E qualquer lista de torcedor do Coritiba, ninguém falava que precisava chegar um goleiro. Talvez, né? Ah, se tiver uma oportunidade de mercado, a gente pode pensar ali num substituto, né? Num reserva para o Gabriel. E só, ninguém falava do Gabriel. E aí começa o ano bem, e aos poucos o Gabriel parece que vai perdendo esse lastro da Europa que ele trouxe, né? Com 10 anos de Itália, parece que o Gabriel vai regredindo e começa a falhar. É, e de lá para cá, o Gabriel tem uma decaída muito grande, tecnicamente, né? Ele hoje saiu de um goleiro ali que era unanimidade dentro da torcida do Coritiba para extremamente questionável, né? Um jogador ali comum, o próprio torcedor Coxa Branca, por muitas vezes, vinha pedindo que o Gabriel saísse do time titular, que o Gabriel não fosse mais o goleiro do Coritiba. Por várias vezes, Sim. aqui na live, a gente leu os Eu superchats, falava que não leu tinha confiança nenhuma comentários. no Gabriel. Pois é, até que acabou falhando bizonhamente contra o Fortaleza, deixou o campo de uma forma meio contraditória ali e tudo mais. E aí todo mundo falou: não, agora o Gabriel não tem mais jeito. Eu fui um que, naquele momento, adotei o discurso. Eu falava: ó, acho que o problema do Coritiba não é o Gabriel, né? Mas ali Só que eu mudei agora, até chegar completamente. outro preparador de goleiro, até surtir efeito, já era. Para o ano que vem que vai ter alguma mudança, né, Rogério? Mas eu Exatamente, tenho uma né? solução mais rápida, Rogério. Você tem? Tenho, cara. Até não estamos ganhando nada para fazer essa propaganda aqui, mas esse aplicativo pode ser uma boa para o Coxa, cara. Goleiro de aluguel, cara. Você entra no aplicativo, cara, fala onde que vai ser a pelada, que é uma pelada que o Coritiba tá jogando, né? Coloca lá, sorteia um goleiro, coloca que é 5 estrelas, que qualquer um deles deve ser melhor que essas porcarias que estão aí, cara. É uma boa Oh. solução. Cara, do jeito que tá ali, cara, eu acho difícil você contratar um goleiro que tem uma atuação pior que a do Luan Poli Não, tá ontem, né? louco. Não. Inclusive, Não, mas até o cara, quando você é chamava como. atenção, cara, das falhas dos goleiros antigamente, você falou, cara, as falhas que estão tendo é problema de fundamento, cara. Isso daí é coisa de treinamento. Eu não tenho essa percepção que você tem, Rogério, mas pô, agora fica bem claro na nossa cabeça que também a preparação era uma porcaria. E não estamos falando isso só depois do jogo do Luan Poli pra galera ficar sabendo, né, Rogério? Uma coisa que você tem falado aí há muito tempo. Olá, e só uma coisa legal aqui, eu até ia comentar e não sabia que tem mais. O Vinícius Flanzer, ele comentou que o aplicativo foi criado por ele, o goleiro de aluguel, que é um aplicativo Olha só. nacional. Ele deve ter um sócio também ali Ah, que. então tá aqui, ó. Eu vou fazer uma propaganda pro cara que é coxa branca também, Rogério. Você na sua Ele pelada. Aliás, na minha pelada, a gente usa o goleiro de aluguel lá todo sábado de manhã. Aí, ó. tem um. Ele tem um sócio, eu acho, então, que é. Não, não. Ah, ele falou do Eugen. Ah, tá. É um polacão, mas é coxa branca também, Coxa cara. branca também? Então tá aí a O propaganda de goleiro graça. Vê se ele não arranja um goleiro bom pra nós aí. de aluguel foi criado, se eu não me engano, ele é alemão e torce e já mora aqui há algum tempo e torce para o Coritiba. Também era torcedor, se eu não me engano, do Borussia Dortmund. Mas é um coxa branca que é o criador desse aplicativo que existe no Brasil inteiro. Cara, tem mais. Opa, quer falar? Continua. Não, pode falar. Tem mais superchat aqui. O Francisco Couto mandou pra gente: gestão de elenco igual o Flamengo. Manda Thiago, Arthur e preparador de goleiros para ver se não melhora. É, agora já é tarde, né? Tem que mandar todo mundo embora e não vai sobrar ninguém.
Mas acho que a gente já tem que começar a pensar na Série B aqui. Daniel mandou pra gente: mandem todos os jogadores embora. Outro comentário, mesma coisa. Mandem todos os jogadores embora. Técnico embora, Arthur Moraes embora. Deixe apenas Moreno, Slimani, Samaris e Ressé. Coloquem o sub-20 para terminar o campeonato. Aí agora vamos falar, Rogério, se manter esses caras aí, acho que esses caras, porra, não recebem para jogar uma Série B, né? Não é interessante nem pro Coxa quanto para os próprios jogadores jogar uma Série B. É um pouco complicado, né? Porque o Coritiba apostou todas as suas fichas nesses três jogadores, né? Acreditando que eles podem realmente trazer ali uma contribuição técnica e mudar o nível dessa equipe, pensando numa salvação. O problema é que eles chegaram muito tarde, né? A gente viu ontem o Slimani e principalmente o Samaris, como eles estão sem ritmo nenhum de jogo, né? Como eles têm dificuldade ainda para poder se adaptar ao ritmo do futebol brasileiro, que é diferente, velocidade de jogo, cara, é uma coisa ali que leva tempo. Só que o Coritiba não tem esse tempo, né? Muito pelo contrário. O Coxa tem apenas 16 jogos. E aí, quando esses jogadores talvez começarem a se entrosar, começarem a se adaptar melhor ao nosso futebol, talvez não existam nem mais chances matemáticas de uma salvação. O Slimani, Thiago, ele deve ficar. Ele tem contrato e já veio com esse discurso de que mesmo, né, numa eventual e catastrófica Série B ano que vem, o Slimani fica, né? Será jogador do Coritiba na próxima temporada, independente de qualquer coisa. Agora, Gessé e Samaris, eu acho muito difícil, até por isso, né, por opção também dos jogadores, acabaram fazendo um contrato menor que vai até o final de dezembro. Ou seja, os caras estrearam ontem, o Ressé nem estreou aí, cara, e a gente já tá vendo a partida desses jogadores, porque agora a vaca já foi pro brejo. A gente já falou isso há quanto tempo aqui, que essas contratações deviam chegar muito antes. Jogadores aí a todos acima de 30 anos, muito difícil renderem tão rápido aqui no time do Coritiba. E lógico, se chegasse no começo de uma janela ali com uma preparação, uma adaptação melhor ao futebol brasileiro, talvez agora já estariam dando resultado, né, Rogério? Mas não adianta achar que todos esses caras chegando ao mesmo tempo ia ser a solução, principalmente pela idade, por estar vindo de férias também, todo esse contexto, que não ia dar certo, né, Rogério? A gente torcia para dar certo, mas agora também, um jogo já não vai dar certo. Pô, mas é a situação que Coritiba se encontra hoje. Apesar de parecer que ali o departamento de futebol do Coritiba trabalhe como se fosse um jogo de videogame, né? O mundo real é diferente. Os jogadores, eles precisam de uma adaptação, é um choque cultural, você está indo para um país diferente, uma língua diferente, apesar de todos eles já terem atuado no futebol português, é diferente, são costumes diferentes, um clima muito diferente. Cara, já chega meio tímido, né? Chega num elenco que já se conhece, você está num país totalmente diferente. Ah, lá, pô, o cara, né, religião, cara, tem mil fatores que mudam na vida de um jogador, né? E é um ser humano, não é uma máquina. Então, até o cara se sentir à vontade, até o cara conhecer melhor ali o ambiente, leva um tempo, isso é natural. Eu acho que ontem ficou muito, muito nítido, né? Do que a gente viu ali com as estreias de Samaris e Slimani. O Samaris que jogou muito pouco, né? Só que, para mim, ali, um dos outros erros do Thiago Kozlowski, né? Tirar o jogador naquele momento, apesar dele tá começando, tá errando muita coisa ali, você tem que dar cancha pro cara. Se você apostou nele, se fisicamente você foi feito uma avaliação e o... Até porque ele tem que fazer outra alteração para retomar o esquema depois, né? Pois é. Se continuar com o esquema, continuasse com o cara mais um pouco ali. E aí teve que tirar o Caio César para colocar o Fran Sérgio. Tinha que ter tirado o Caio antes para ter colocado o Moreno, daí, pô. O Caio era para ser o jogador que daria velocidade ao time. E quando o Thiago Kozlowski tira ele de campo, coloca o Fran Sérgio, né? Que velocidade não tem nada. Ali você vê como o Thiago Kozlowski estava perdido ontem, né, cara? Que noite horrível, né? Que noite trágica do técnico do Coritiba. Jogo lá também pela ponta, né? Mais uma vez o Maurício Garcês nem entra, nem tô falando que ele deveria entrar também, porque a gente não sabe quanto que vai render esse cara. Até agora não rendeu nada. Ou seja, as contratações de janela ali não resultaram em nada pro Coritiba, né? Não. Tanto é que o Caio César foi o titular, né? Contrataram pontas e o Caio César foi o titular. Já diz muito, né?
O Coritiba vai para uma janela de transferência sabendo que precisava muito, né, de pontas que qualificassem o elenco, que tinha ali uma possibilidade enorme de perder seu principal jogador naquela posição, que era o Aleph Manga, o que acabou acontecendo. E ontem, o que acontece? Os dois titulares eram jogadores que já estavam aqui desde o início do ano. Então, acabou não servindo de absolutamente nada essa janela de transferências. Muitos jogadores ali foram mal avaliados, foram trazidos sem muito critério. O próprio Maurício Garcês, né, que foi muito questionado por toda a torcida do Coritiba, por nós aqui, né, se realmente era um jogador que tinha condições de agregar. Veio da Bulgária, né? Veio da Bulgária, um futebol que tem ali um nível de competição muito fraca, né? Um nível técnico também que é muito abaixo do futebol brasileiro. E, cara, o que esse, né? Qual é a justificativa de trazer esse cara que como nós já falamos aqui para o torcedor do Coritiba, era um jogador que estava próximo de reforçar o Londrina, que está ali brigando para não cair para a Série C. É um jogador que não interessou para nenhum outro clube da Série A. Né? O que ele teria para agregar ao Coritiba? A gente perguntou lá atrás. Será que o Arthur e o Almodeu também se fizeram essa pergunta na hora de trazer o jogador? É o quanto esse cara pode agregar? O quanto esse cara vai nos ajudar? Além de encher o elenco de atacantes, de ficar só preenchendo prateleira, o quanto de fato ele ajuda? Né? Por que está trazendo ele? Não consigo imaginar. Aquela competição interna que tantos os treinadores falam ali, né? Próprio que a gente falou agora há pouco, né? O time titular do Coritiba treina contra o reserva, ou seja, o Maurício está ali treinando com os caras. Que nível que vai se aumentar com jogadores assim? Assim como antes tinha o Vilar, o outro lá do, que também foi embora, como que era o nome do outro? Lateral. Direito. O Marcos Vinícius. Marcos Vinícius. Pois como é. Vai criar competitividade entre os jogadores ali com um nível tão baixo? Você puxa a régua para baixo, né, cara? Teu nível de competição é cada vez mais baixo. Quanto esse cara vai somar para esse elenco? Não vai, não vai. Né? Por isso que nunca tinha jogado uma Série A, não tinha interesse de nenhum outro clube de Série A. E tá aí, não serve, tá recebendo salário para não somar em nada, para não entrar em campo. E quando entra, não ajuda em nada. O Lucas Barbosa também. Ontem o Lucas Barbosa passou na nossa frente, você até me perguntou quem era, né? Chegou, veio para quê? O cara não entra em campo, não serve para nada, a torcida não conhece. Essa cara, hora já tinha subido a cerveja. Não faz. Mas é contratação que até agora não fez sentido nenhum. Quantos minutos esse cara teve em campo? O próprio Rainer, eu vi gente chamando ele de Jamerson, chamando ele de outra coisa na hora do jogo. Porque, cara, não, né, chegou para quê? Vai agregar em quê? Já fez o quê por outros clubes que a gente podia realmente acreditar que esses caras fossem dar em alguma coisa? O Coritiba ontem jogou, né? A gente estava falando isso. O Coritiba ontem jogou com os dois laterais que eram do Azures. No Sim. Paranaense do ano passado, né? Esses são os nossos laterais. Nada contra o Jamerson, principalmente, que é um bom jogador. Cara, puta que pariu, cara. É um elenco extremamente mal montado. Não tem planejamento, não tem nada. Transição da SAF foi feita igual o nariz desses caras, para não dizer outra coisa. Cara, eu tô e muito desanimado. Está ali no Coritiba muito tempo antes do que se fala também, né, Rogério? Eles têm desde culpa, dezembro. Assim, não é, ensinamos agora e a partir de agora que... Nada. Não, cara. Luan Poli, me falaram que a informação que eu tenho é que o Luan Poli contou com a avaliação do Arthur, né? E que o Arthur foi ontem cobrado por conta disso. Assim, né? Assim como... Esse foi um jogador que veio com o crivo do Arthur. Assim então... como o Zago, quando o Zago chegou, a gente sabia que teve aprovação do Arthur, tanto é que ele foi procurar o jogador, o treinador, né? Ou seja, já era um tempo antes ali do anúncio da SAF. Na verdade, a SAF já escolheu até o Antônio Oliveira, né? A gente já dizia isso quando começamos o canal, né? Que as contratações vindas de Portugal não eram por acaso, não eram. Já diria o empresário do Guto, já diria o empresário do Guto. Foi o primeiro que nos falou isso, inclusive. E desmentiram naquele momento, mas, cara, não aí vem todos aqueles refugos de Portugal, vem o técnico português, mais tarde
começam a circular as informações de que o diretor de futebol, né, o head esportivo, seria uma pessoa ligada ao futebol português, o Arthur Moraes, no caso, cara, as coisas vão se encaixando. Então, sim, a Tricorp, Arthur Moraes, eles já vêm opinando, eles já vêm participando ativamente das contratações. A Modelo chegou um pouco depois, mas também. Mas eu acho até que no final, apesar que o Arthur participou do Samaris e do Slimani ali de forma bastante direta, mas na janela aberta ali mesmo, quem que teve à frente dessas contratações hoje? Foi o Arthur mesmo? É o que eles falam, né? Que teve ali uma participação do Amodeu, mas quem tomou frente mesmo foi o Arthur. O Arthur, em determinado momento, até ficou um pouco distante, né? Pelo que a gente via. Mas aí ele retoma e essas três últimas contratações são do Arthur. Ou seja, vendeu essas últimas contratações aí pós-janela, digamos assim, né? Do Samaris, do Slimani, como se fosse a salvação ali do time. As contratações que vinham antes, outro tipo, outra personalidade de jogador, outra idade também, né? Eu já devia ter contratado jogadores mais novos ali também, em ascensão. Dei o exemplo esses tempos aí de quando o Bragantino virou o Red Bull lá, o tipo de contratações que eles fizeram, já pensando ali numa competitividade, também no retorno financeiro futuro. Eles estão fazendo tudo ao contrário. Tudo bem, não tem experiência em futebol, mas se cerque de quem é experiente. E fazem isso até hoje, né? O Bragantino, por exemplo, você pegar as maiores contratações deles, Arthur, que voltou para o Palmeiras, é o Praxedes, que é também novo, veio do Internacional, cara, é Lucas Evangelista. É jogador com idade para revenda, jogador jovem ainda, que com bastante potencial, com passagens por clubes grandes, que podem, né, e tem ali potencial para poder sair daqui para o futebol europeu, que é onde vão ser feitas as grandes negociações. Só que antes de dar um retorno financeiro, esses jogadores têm que primeiro dar um retorno técnico dentro de campo. O pessoal ali está falando do Sorriso, né? Isso, o Gustavo está falando do Sorriso, muito bom jogador, tem aquele, esqueci o nome, um uruguaio, centroavante lá, bom pra caramba também. Aliás, o Sorriso tinha o melhor patrocínio do futebol, né? Qual? Tinha da marca Sorriso lá, eles patrocinaram qual jogador pra colocar a logo no nome dele lá. E, cara, né, o que a gente tá vendo, cara, viu contra o Bahia, é a sequência. Eu poderia escrever jogador até hoje, né, Rogério? Agora já era. Dia 15, então, agora não, não. Não, mas depois que chegou o Gessé, já falaram que não vinha mais ninguém. Não, mas eu não tô falando, que agora dá para mandar o Arthur embora já. Chega? Pode. O que ele vai fazer agora? Nada. Vai servir. E tem que mandar mesmo, tem que começar a pensar no ano Aliás, que vem já. Até saiu a notícia que a contratação do próximo preparador de goleiro tem que passar pelo Arthur. Até eu concordo que o Arthur foi um goleiro, né? Até ele poderia ser o preparador de goleiro, não sei, mas a função que ele exerce no Coritiba ele não poderia ter exercido nunca. Ele deve ser melhor hoje, como goleiro do que como dirigente, né? Mesmo estando aposentado há uns 5 anos. Ah, sim. Não dá, porque como dirigente ele é horrível. Apesar que a segunda passagem dele aqui também foi fraca. Ah, não, mas mesmo assim é melhor do que como dirigente. O Francisco Couto mandou outro superchat pra gente, mas será que não compensa manter esses jogadores e pensar na Copa do Brasil, pois tem um rendimento até mais rápido que o brasileiro? É que aquele negócio, né, Rogério? O perfil de jogador de Série B é outro, né? Até eu acho que dá pra manter Robson, uns caras assim, não sei se Ressé, se Slimani, Samaris vão ser perfil de Série B, é outro tipo de jogo, né? Eu acho que o Slimani cabe. Acho que o Slimani é um jogador que pode muito bem se adaptar, porque é um jogador de força física, né? Vai ter uma qualidade técnica muito maior do que qualquer outro jogador da Série B. E fisicamente ele é muito forte, então não vejo problemas. Mas para mim não teria problema esses jogadores entrarem numa Série B. Acho que tem qualidade, sim, que iam se destacar e muito numa segunda divisão. Só que o problema é financeiro, né? O problema, eu acho que sim. O próprio Gessé, quando vai para a segunda divisão com o Las Palmas, ele vai muito bem, né? Ele tem ótimos números lá na Espanha. Mas o problema é você pagar o que eles recebem hoje aqui no Coritiba, que é salário muito alto para uma Série A. Até o final desse ano, já foi pensando nisso também, né, Rogério? Com certeza. Pode ter certeza disso.
Aqui o Danilo, Danilo Martins. É hora do Thiago sair no pirão de vocês? Sendo muito sincero, Thiago, vou falar o que eu acho. Para mim, o Thiago acabou, infelizmente, tendo ali uma avaliação errada por parte da torcida e da diretoria. Mas a torcida, ela não tem responsabilidade absolutamente nenhuma. O torcedor é passional, o futebol é passional. Então, quem tem que se preocupar com isso são os profissionais que ganham para isso. A torcida está lá. Se a torcida acha que o cara é bom hoje e amanhã acha ele horrível, o torcedor está dentro do seu direito. O torcedor não tem que ser coerente. O torcedor age com o coração, né, pela paixão. Então, assim, existem pessoas muito bem remuneradas para fazer essa avaliação. E, para mim, o Thiago Kozlowski ainda não está preparado, né? Infelizmente, a avaliação foi feita de forma errada. Eu também achava que ele poderia, sim, ser um bom treinador, mas acho que isso vai acontecer mais para o futuro. E pensando assim no futuro do Coritiba, eu já começaria a planejar uma Série B do ano que vem, porque para mim, Coritiba não tem nenhuma chance de escapar. Depois do que eu vi ontem, eu não acredito. E aí eu já começava a pensar, primeiro num diretor de futebol, né, mudaria completamente, traria uma pessoa com características muito diferentes do Arthur. De mercado brasileiro, já mudaria também ali algumas coisas no departamento de futebol, contrataria alguém que pudesse mapear melhor o futebol sul-americano, alguém que fosse assim, especialista no futebol sul-americano, que pudesse estar conhecendo ali mercado argentino, mercado colombiano, focaria principalmente nesses dois países, traria jovens jogadores com potencial de revenda desse outro mercado, também buscaria jogadores aqui no futebol brasileiro, que tem muitos talentos por aí, jogadores que chegassem com idades e condições boas. A gente está em setembro, né? Então tem tempo para fazer isso, você consegue mapear muito bem. O João aqui falando, Mourinho de volta? Deus, não. Para mim tem que pensar para frente, né? Quem ficou para trás ficou. Não traria ninguém que trabalhou recentemente no clube, não. Mourinho, Guto também não traria, apesar de ser um. O Guto teve também todo um ego ali também no final do campeonato ali também. Pensaria em outros nomes. O pessoal ali falando de Paulo Pezzolano, fez um ótimo trabalho no Cruzeiro na Série B. Um nome que cara, vou falar. Se o cara não tivesse passado pelo Coxa, a gente viu a merda que deu, o Zago era um bom nome pra Série B, cara. Mas, porra, depois que passou por aqui, sem chance. Fez um bom trabalho na Série B, né? Pelo Bragantino, iniciou o projeto do Bragantino. Mas eu iria nesse nome que o Cleiton Silva acabou de falar, Thiago Carpini. Para mim, esse seria o nome pro ano que vem. É uma aposta, um jovem, conhece Série B, trabalha com elencos reduzidos. Cara, esse para mim seria o nome, né? Mas... Cara, o que saiu agora, o Aguirre não treinou uma Série B, cara? Não. Não lembro. Não. Eu tô confundindo não. Aqui. Achei que ele tinha trabalhado numa série, mas não é o nome também, tem que ser um brasileiro, acho, pra eu também buscaria alguém que conhece aqui. O Marco Porto, que falou Lisca doido, pra mim nem fudendo, cara. Esse cara tá longe do Coritiba. Também não traria. O Juca aqui, ó, só Givanildo salva, cara. Givanildo só se trouxer o boneco dele pra colocar na torcida, aquele boneco é sensacional. Aqui, ó, boa, o Luiz Camargo. Cadê o Arthur pra dar satisfação pelo vexame de ontem? Isso aí sumiu, cara. Sumiu, né? Deu uma entrevista horrível contra o Grêmio e nunca mais deu as caras, né? Apareceu do lado do Slimani lá no aeroporto. Até, cara, porra. Depois eu confesso que eu me arrependi até de ter ido no aeroporto, lá pela festa da torcida mesmo, assim, mas quando falaram, pô, vai ter aeroporto pra receber o Slimani, eu falei, pô, até que parece, chega quietinho, né, cara? Sem fazer alarde lá. Depois, lógico, eu vi a festa e me arrependi de não ter ido ali, mas é o momento pra você não fazer alarde, talvez, né, Rogério? Trabalhar quietinho, né? Pô, ainda mais que jogadores já chegaram atrasados. Mas eu entendo o lado do torcedor de fazer não, festa. Não, do torcedor. Completamente, do torcedor completamente, não tô falando do torcedor. Eu acho que era uma última, talvez ali, até pensando com cabeça de torcedor, Thiago, era talvez ali uma das últimas tentativas do torcedor de incentivar, pô, tá vindo um cara com experiência, tá vindo um cara com, vamos deixar o cara motivado, vamos receber bem, vamos abraçar, porque as nossas esperanças estão nesse cara.
né? Se alguém vai fazer gol, se alguém ainda pode fazer gol nesse time do Coritiba, vai ser o Argelino. Vamos buscar ele, vamos falar que a gente ama ele, que a gente ama o país dele. E, cara, vamos tentar. Acho Sim. que é não, mais, não. mais a essa tentativa. A torcida, com certeza, mas eu acho que tinha que chegar em silêncio lá, nem o clube deixar à disposição para o torcedor, sei lá. Não sei, agora também é fácil falar, né? O Berti Coxa aqui, ó. Todo jogo leva pelo menos 3 gols, o sistema defensivo nosso é pífio. Nossa, acho que, cara, esse ano aí vai ser complicado. Rafael falar aqui, ó. Outra pergunta interessante, cadê a associação cobrando a SAF? Aí, cara, eu acho interessante, porque tem que cobrar para ver como que foi colocado esse investimento do futebol que, teoricamente, era para ser investido nessa última janela, né, Rogério? Essa parte não foi explicada. É, a merda. O problema é que falta muita transparência nisso, né? Foi falado uma coisa e foi feito outra. É, os valores não foram de acordo com aquilo que nos foram... A conta não fecha. Não fecha. Né? Então, tem que existir essa cobrança. A merda disso da SAF é que eles têm, cara, uma obrigação de investir. Né? Não de como eles não têm que dar satisfação de como eles vão usar esse dinheiro, muito menos de ter ali uma obrigação, né, de desempenho esportivo. Então, a associação, em relação a isso, né, ao momento que o time está vivendo, não pode muito opinar, né? Não tem muito o que fazer. A cobrança tem que ser outra. E aí eu acho que tem que existir, porque pelo menos o que foi falado não foi cumprido. Eu não sei se é isso que está no contrato. Até foi... se tem uma explicação, é melhor eles falarem que é melhor para eles, né, Rogério? Até para falar, sim, ó, foi colocado, certeza, talvez, foi adiantado o dinheiro, não sei o quê, estão pagando talvez o empréstimo com a XP, não sei, cara, não estou colocando isso na mesa, mas não sei se isso é verdade, se é mentira, se, não sei, mas eles têm que falar alguma coisa para a torcida. É, até porque daí dá margem a muita falatória. Sim, dá margem, né, para a gente pensar merda e colocar aqui. É um aviso. E a gente coloca, pô, lógico. Cara, muita coisa que a gente segura é pelo bem do Coritiba, né, Rogério? Sim. Mas quando a gente sabe ali que é... Só do Coritiba, a gente quer que esses caras se fodam. A gente só pensa no clube. Wagner Mancini, vejo com bons olhos. Olha, para uma Série B, hein? Para uma Série B eu gosto, né? Tá recuperando o Ceará na Série B. Mas para uma Série B, o estilo de jogo dele, né? É um treinador mais ofensivo. Acho que o Coritiba também, dentro dessa reformulação que eu falo tanto, e dentro de um planejamento, você tem que se portar. A primeira coisa é o Coritiba é se colocar também, né? Colocar ali seu tamanho, entender seu tamanho e se colocar dentro de campo assim. Coritiba caindo, porra, tem que se colocar. E entender o que é uma Série B. Um gigante na Série B, vai ter que propor jogo, vai ter que... Cara, a torcida vai cobrar isso, e com razão, porque vai ter o maior orçamento da Série B ano que vem. Então, cara, tem que ir pra cima, né? E aí, pra mim, tem que trazer um técnico com características ofensivas, né? Como é o Thiago Carpini, muitos trabalhos dele, e como... Muitos não, porque também não é um treinador muito experiente, mas como ele já mostrou na sua curta carreira, e como é o próprio Wagner Mancini. Quem mais que é? Anderson Moreira, esse aí eu não gosto muito, não, falar a verdade. Aqui o Cláudio Rosa, Borba Filho, nossa, ele deve ter morrido já, não morreu? Não sei se eu matei o Borba Filho, qualquer coisa. Eu não sei coisa, se morreu o Borba ou o irmão dele, mas eu acho que o Borba. Ou o filho dele? Não, não. Não, é que o irmão do Borba mora aqui pertinho de casa, então não sei se qual dos dois morreram. Os dois morreu. Mas eu acho, se eu não morreu, tem idade para ter morrido, gente. Eu acho que o treinador que morreu. Cara, gostei de um comentário aqui, tá? Deixa eu ver uma coisa. Luciano Perli, não seria melhor contratar um técnico para a Série A 2025? Aí você tem que pensar num trabalho também que o treinador tenha respaldo para ter uma sequência, né? Você tem que pensar a longo prazo. Concordo completamente com o Luciano. O problema é achar um nome, já pensando na Série A de 2025. Mas é que daí é algo meio complicado, né? Se você tem um técnico que sobra na Série B, cara, ele chega com outro tamanho, né, para a Série A. Chega dentro do clube, um cara que conhece os jogadores, que vai ter uma filosofia, vai ter um trabalho em andamento. Então, por exemplo, Juventude, que é o time do Carpini hoje, sobe para a Série A, ele é o técnico deles, né? Não tenha dúvida, eles vão falar que é o técnico para a Série A ano que vem.
É, o Borba Filho morreu em 2021, aos 82 anos. Então foi. Não dá mais para. Aqui, ó. Eu não sei se eu sou maluco, que nem o Carlos Daniel aqui, mas eu traria o Carpegiani também, cara. Quem? Carpegiani. Deus o livre. Cara, nunca. Foi o melhor dos últimos tempos aí. É, como pessoa, eu não consigo. Eu não concordo. E eu, cara, o tratamento ali é complicado. Ah, né? O relacionamento horrível. Tanto ele como o auxiliar, que é filho dele, cara, não traria nem a pau. É, dessa parte já não sei. Estão falando Alex, daí não sei, cara. Tem que misturar muita coisa junta. Marcelo Oliveira, nem cogitar esse nome, que esse cara tá aposentado já, nem tá treinando faz não sei quanto tempo aí. Eu vou te falar que eu ainda acho que o Alex vai treinar o Coritiba em algum momento. Então, não sei. Mas próximo? A gente tava cogitando uma Série B do ano que mas vem. É achismo meu. Acho que em algum momento vai acontecer o Alex ser treinador do Coritiba. E talvez ali numa Série B, assim, num cenário de reconstrução do clube, e o Alex ser um treinador com ambições, cara, não sei. Ele podia ser assim como foi o Rogério Ceni pro Fortaleza, né? Eu colocaria até o Tcheco na frente do Alex. Ah, eu não. Eu colocaria. Acho que o Tcheco tem muito, muito tempo de carreira e ainda não conseguiu fazer um trabalho que você fale, ó, esse trabalho. Tanto é que não foi nunca para um clube grande. O Tcheco é gigante, não, né? Concordo. É um nome grande dentro do futebol brasileiro e nunca teve oportunidade num clube grande, a não ser o Coritiba, quando ele já trabalhava aqui, né? Quando ele era da casa. Sim. Marquinhos Santos, daí. Apesar que foi até um pouco mais longe, hein? É difícil, Pepe Guardiola e Ancelotti, podia ser. Nem a seleção brasileira vai ter o Ancelotti. Você acredita que o Ancelotti vai para a seleção brasileira? Né? Acho que não. Acho que não. Conversinha, né, cara? Acho que nós vamos de Diniz. Eu gosto do Diniz, tá? Ele é, vamos começar a falar de seleção brasileira? Acho que mais. Guilherme Maculha, meu Deus, o cara desenterra. Argel. Ih, o Argel, se deixar o Arthur aí, é capaz de ser um nome para a Série B, hein, Rogério? É, não, mas eles não dão esse poder mais pro homem, não. Será que o Arthur não gosta do Argel? Gosta bastante, são muito, muito amigos, inclusive foi o Arthur que levou ele pro futebol português, né? Sim, e o Arthur já soprou esse nome lá dentro, mas não teve uma boa aceitação, não. Deixa eu ver aqui, Antônio Lopes é outro que tá na fila aí já. Celso Rotti, porra, só nome ruim aqui, daí fica difícil. O Arthur e o Argel, eles são muito amigos aqui, porque ó, jogaram junto no Cruzeiro. Nossa Senhora. Aqui, ó, o Bruno Viana Fake aqui mandou um negócio legal, ó, falem do Crocodiles, que é melhor, cara. Vamos começar, cara, com o Crocodiles? Tem uma coisa pra falar pra você, depois eu te mando, uma coisa bem legal, cara, bem legal do Crocodiles, bem legal. Pra ver em Twitch? É pra gente fazer com eles. Ah, pra gente fazer? Bem legal. Então beleza. Uhum. Bem legal. Já temos que achar uns negócios que fale do Coritiba, mas não fale do time do Coritiba atual. Eu já pensei em umas coisas aqui também, Rogério. Que eu sei que a galera quer se reunir para comentar, assim, mas se a gente ficar só falando do jogo, cara, do jogo, a gente vai se ferrar com a torcida aqui, ninguém vai querer fazer mais nada, cara. Eu não quero. Até quero agradecer muito, muito, muito as atuais 764 pessoas que estão acompanhando no YouTube agora, que é um número fenomenal, tendo o time que a gente tem para torcer, pessoal. Cara, o que eu vou falar, né? Antes de entrar aqui no ar, eu e o Thiago falamos que não sei nem se a gente já tá assistindo a live se não fosse no nosso próprio canal. O Cláudio deve ter mudado a viagem dele para não participar, tenho certeza. Capaz, o Claudião ia estar aqui. Não, brincando. Também. Agora o Cláudio virou pro meu time, também tá puto com tudo aí. Detonando a SAF. Jair Ventura salvou o Goiás, mas não salva mais, né? Não consigo ver isso. Cara, eu seria mais pra Série B colocar um Jair Ventura do que pra Série A. Ah, pra mim ele é o tipo do técnico pra não cair, né? O cara que retranca ali, fecha a casinha e... É, também, tem isso. E aí numa Série B vai jogar como time pequeno, né? Então, O Mano Menezes treinou o Cruzeiro na Série B? Não lembro, cara. Não. Ele saiu antes do rebaixamento. Ele saiu antes do rebaixamento do Cruzeiro. Ele era o treinador do Cruzeiro ali naquela fase vitoriosa. Felipão treinou. Mano Menezes não. É, pessoal, vamos começando a pensar em Série B já. Começar a assistir os jogos aí. Não sei se a Premier que a gente assina tem
Tem Série B, eu não sabia, não. O Mano, eu acho que é um treinador que talvez seria um nome para se pensar numa Série A, né? Principalmente Série A. Principalmente ali com o Amodeu, né? Que conhece ele. Mas você acha que ele não sofreria numa Série B, pelo estilo de jogo? Acho que não, acho que sobra. Ele foi muito. Ele disputou duas Séries B por Grêmio e Cruzeiro, venceu as duas com o pé nas costas. Grêmio e Corinthians venceu as duas com os. O pé nas costas, nos anos seguintes, os dois clubes foram muito bem na Série A, com uma continuidade de trabalho dele, mas eu acho que. Mas uma Série B do Grêmio, ele sofreu, não sofreu? Era outro formato. Mas ele foi muito bem, né? Ele reestruturou o Grêmio de uma forma assim, muito. Mas não sei se esses treinadores também estariam. Hoje em dia é outro tamanho. Tá rico já. Leverkusen se aposentou também, né, Rogério? Leverkusen não trabalha mais. Ney Franco, nem é mais o mesmo. Vou agradecer o Mário. Conhece o Mário, Rogério? Que mandou 10 pila pra nós aqui. Um abraço pra ele. O Gustavo Oliveira, América ganhando. Já era, rapaziada. Ih, tem dois jogos hoje ainda, né? Tá aqui, pariu. Já era antes. Estão pedindo o Claudião de técnico para a Série B. Já sabe o esquema, né, pessoal? 4-4-2. Já é realidade. Não sei, não, hein? Aliás, não teve nada de 4-4-2 ontem, né, Rogério? Alguma coisa mudou aí nesses últimos dias. Até eu falei para você quarta-feira, falei, cara, será que mudou alguma coisa? Você falou, cara, não tenho informações dos últimos dias ali, mas. Mas o que mudou foi exatamente isso, né? A entrada do Caio César e ele abriu mão do esquema tático ali. João Capra, vamos atrás de um técnico de fora, argentino ou uruguaio? Já trouxemos o Mourinho e deu certo para uma Série B, né? Eu acho que tem muito treinador bom fora do Brasil. Acho o Brasil muito defasado em relação a treinador. Agora, eu acho que a gente teria que fazer da mesma forma que foi feito pela diretoria do Glenn, do Folador naquela época, já contratar o técnico já pensando na Série B. Agora já. Como foi feito com o Mourinho. Faria a mesma coisa. Buscaria alguém já para participar de um planejamento, né, cara? Pepa, já. Ex-Cruzeiro? Nossa, acho totalmente sem perfil para a Série B. Também acho. Se for para trazer um ex-Cruzeiro para a Série B, eu traria o Pezzolano. O pessoal falando do Tcheco, eu falei do Tcheco, na minha opinião, estaria na frente do Alex, mas não queria nenhum nem outro para a Série B agora do Campeonato Brasileiro do ano que vem, cara. Que esteja bem claro isso. Falei do Tcheco ali, mas... Não queria nenhum dos dois. Mano Menezes já era. Quem mais aqui? Zé Ricardo é subestimado. Pô, não sei. Esse aí é fraco demais. Zé Ricardo tá no Cruzeiro. Eu acho fraco demais. Eu também não Paulo traria. Bonamigo. Porra, esse aí devia ter tido mais chance antes no coxa, eu acho. Cara, pra mim, o melhor treinador que o Coritiba teve, que eu vi, foi o Bonamigo. O último trabalho dele foi no Remo? Foi. Série C? É. Subiu ou não? Nem vi. Não. Então não dá, né, pessoal? Antônio Oliveira. Deixa eu ver quem mais aqui. O melhor nome para a Série B é o Thiago Carpini. O Lucas mandou pra gente aqui. Seria meu nome. Seria seu nome favorito? Seria meu nome, aham. Cara, tem Cátia, eu nunca traria, cara. Deixa eu outro perfil. Não, retranqueiro para a Série B, eu acho que a gente não tem que ir por esse caminho. Que falou que Dorival foi bom em 2008 mesmo. Foi. Mas tinha umas teimosias também, né? Mas a gente era feliz naquela época e não sabia, né, Rogério? As teimosias dele, queria tanto ter umas teimosias erradas agora dele. Já xinguei. Tanto cara bom. Tá doido. Aqui, ó. O Fernando Roberto, será que Vasco, Santos e Corinthians caem também? O Santos tá assinando também. O Santos tá pedindo. Demitiu hoje o treinador com 5 jogos. O Aguirre caiu no Santos. O Santos tá pedindo pra cair. Acho que vai jogar contra o Coxa ano que vem. Já fica mais difícil, né, pra subir. Já tem isso também, né? O Enzo dizendo aqui que vamos ser campeão invicto da Série B ano que vem. Difícil, porque deve ter um Santos no caminho. No mínimo, um grande vai cair aí. O Corinthians acho que vai acabar escapando. Porque o Moreno começou no banco? O Guilherme tá perguntando para você, Rogério. Por que, Rogério?
Opção do Thiago Kozlowski. Agora, por que o Thiago Kozlowski fez isso aí é uma... Não sei se o cara sonhou alguma coisa, cara. Não sei. Difícil, viu? Aqui, o Rock Curitiba Santos vai passar 3 anos como Cruzeiro. Olha, cara, tem essa possibilidade, hein, cara? Um time que não tá acostumado ali com Série B, sem investimento, quero pra ter, também sempre devendo aí na praça. É, mas eu acho que a outra pergunta para você, Rogério. Santos é muito diferente do que era do Cruzeiro. É, não sei não, hein, cara. Será? Cruzeiro? É, tá mais fodido, né? Que o Cruzeiro saquearam o Cruzeiro, né, cara? É. Teve um grupo de bandido lá no Cruzeiro. Até Santos, zona acho... pagaram, e, né? E o Santos, da... e o Santos tem uma coisa que é diferente de quase todos os clubes. A base deles resolve, né, cara? Se o Santos zerar e pegar as categorias de base, eles vão achar ali alguns jogadores que desequilibram. É. Deixa eu ver quem mais aqui. Para vocês, qual seria o time ideal? Ah, agora já era. O time ideal é pensar no ano que vem, cara. Agora já era. Não adianta. Eu até falei já algumas vezes, acho que até em live também, né? Talvez a gente termine com um timaço, cara. Aí no Campeonato Brasileiro. Mas a gente já é tarde. Mas o time ideal daqui para... Como que seria teu time ideal, Thiago? Cara, eu nem quero pensar. Agora no Campeonato Brasileiro? É, pro próximo jogo. Eu tô meio cagando, cara. Tô meio cagando já, cara. Qualquer coisa que põe lá, já... Eu gostaria daquela formação que eu te falei lá, aqui várias vezes na live. 4-3-3, mas com um meia e o Moreno tendo liberdade, quase fazendo um 4-4-2 com o Moreno avançado, entendeu? É, eu seria mais ou menos por aí também. Eu iria pra um 4-3-3. Quer colocar aqui? Você quer colocar o campinho, Rogério? Só falar. O campinho é legal, Vamos colocar o campinho. Deixa eu ver se eu acho aqui, só que não tá atualizado, mas a gente dá uma brincada aqui. Vou procurar aqui. Ah, só tô com uma tela, mas a gente se vira. Vai falando com a galera aí, cara. Deixa eu ver. A pessoa tá falando que o América tá goleando. Deixa eu ver aqui. Modo tela. Nem lembro como que faço aqui, cara. Se você não sabe... Deixa eu ver aqui. Ah, 1-0. 1-0 pro América. 1-0. Cara, eu acho que eu não vou conseguir. Ah, não, não. Só tirar aqui. Não, vou conseguir sim. Ah, agora deu bom. Então, deixa eu ver aqui. Compartilhar a tela. Não. Pô. Ou não. Deixa eu ver aqui. Eu acho que não vai dar. Ah, não vai dar. Vai dar sim. Aqui deu bom. Só me disse se apareceu aí, que agora eu perdi a... Vamos lá. Pra mim aqui, tava aparecendo. Você acabou de tirar. Caralho. Deixa eu... Pera aí que vai dar boa. Acho que agora apareceu de novo, né? Agora apareceu. Então, eita, que... Como é que... Quem vai botar no gol, cara? O Morisco? Cara, eu ia de Gabriel. Depois do Lopoli, cara... Era, não tem o que fazer. Esse aqui já jogar no lixo aqui, eu vou até deletar ele aqui, já do elenco. O pessoal falando aqui do Sarrafiori. Sarrafiori foi o melhor goleiro que a gente teve desde nos últimos anos. É que é foda colocar o Morisco, que também vai queimar o piá. Marcão jamais também aqui. Já vai colocar o Morisco com um time que toma chute o tempo inteiro, cara. Vai queimar o menino. Ah, já começa. Cara, o segundo também é difícil. Quem vai botar na lateral direita? Será que o Rainer, você achou que foi mal ontem? Achei. Também. Achei. Vamos pôr o Diogo. Vamos de Diogo? Vamos de Diogo. Outro lateral aqui já pra completar, ó. Jamerson. Agora, porra, fodeu. Vamos colocar o Maurício, que a gente nunca viu? Pode ser. Sabe por quê? O Cláudio tem uma boa teoria, cara. Ele fala assim: os outros eu já vi. Maurício e Thiagão? Maurício e Thiagão, cara, meu senhor amado. Thiagão é bom jogador. É, agora, volante, vai ter que deixar o Samaris pelo investimento feito. Acho que nem tem ele aqui. Vou colocar o William Farias aqui, mas acho que Samaris, né? Não, ele é de Samaris. Samaris, é. Aí. Contrataram? Colocar... É. Contrataram
Agora põe para jogar. Eu colocaria o Sebas de segundo volante, cara. Ou aqui, ou aqui. Uhum. Deixa eu ver. Mais pro lado esquerdo. Ele joga pro lado esquerdo. É, ainda mais que é canhoto, né? Até uhum. ajuda a fechar por ali. É, ia ser mais ou menos isso daí com o Marcelino Moreno no meio. Isso, o teu também? Isso, o meu também. Beleza. Ponta esquerda. Jessé Rodrigues. Cadê o homem? Nem tem ele aqui ou tem? Nem tem também. Vou colocar o... Pô, vou colocar esse piá que eu nem sei quem é aqui. O que é esse piá aqui, cara? Não tô sei vendo. Lá. Cara, sabe Deus. Então esse aqui é o Jessé. Você aí... colocou o Jean Gabriel. Jean Gabriel, mas é o Jessé. E na ponta direita o Robson. O Robson e Slimani na frente. Slimani na frente. Pra mim esse é o time do Coxa. É o que a gente tem de menos pior. Será que a gente vai ver essa formação até acabar o ano, cara? Em algum jogo? Eu acho que existe uma tendência, viu? Não sei se sem o Kusevic no time, mas acho que do meio campo pra frente a gente vai ver sim. Agora falaram, ah, esqueça um 4-3-6, mas é uma questão de nomenclatura. O Moreno pode ser livre aqui, ó, cara. Esses dois ajudando a fechar as pontas, pode virar um 4-4-2 também. É só questão de como você vai enxergar. Mas também não tenho a mínima convicção nesse time também, Rogério. Isso que é verdade. Outra coisa que dá pra falar, Série B, será que teremos Aleph Manga na Série B no ano que vem? Eu acho que existe uma possibilidade bem grande. Você acha que não vai ter o negócio da FIFA lá que vai? Por aí, não, de... eu acho que vai, mas eu acho que em algum momento ele pode tentar talvez reduzir a pena, né? Você tem informações, aí... Rogério? Se o clube tá ajudando o Aleph Manga nisso, não tô falando que ele merece ajuda, pô, a gente sabe que o cara fodeu com a gente ali também, mas eu acho que se o Coritiba pensa em contar com ele, será que o Coritiba não deveria estar olhando mais de perto? Cara, até acho que deveria, mas não tá, viu? Pelo que eu sei, é o advogado dele que cuida. Porque é um investimento do clube ele também, nem que não seja pra jogar, seja pra revender ali, é um interesse do clube que ele não seja punido pela FIFA, né? É, não, mas vai, isso daí é... Questão de tempo. Uhum. Não tem como, né? A primeira... O pessoal da primeira... Da primeira fase já foi punido pela FIFA. Não tem nada que justifique o pessoal da segunda fase não ser punido também. É. Aqui mais superchat do Leonardo Lima. Vocês acham que o Poli volta a jogar pelo Coxa? Cara, eu acho que não. Acho que não, e acho que ele não tem mais clima, cara. Talvez aí uma geração após a nossa, Thiago, tenha conhecido o novo Smerodi, né? Que fez uma partida, sim, depois daquele desastre, nunca mais entrou em campo. Eu acho que o Poli é por aí. Não acho que ele é um goleiro tão ruim como o que ele apresentou ontem. Só que depois do jogo de ontem, eu acho que o Poli não volta a atuar. Também, ontem ele não deve ter tido uma atuação naquela na carreira, né? É, não, e acho que ele não é esse goleiro que ficou, mas... Cara, não dá. Não tem mais. No Couto Pereira, então, pra mim, sem chances. É a mesma coisa que a gente tinha o Muralha, saber que qualquer momento pode ter uma falha. Não, destruiu o cara. O jogo de ontem destruiu o cara psicologicamente. Diz que inclusive, no vestiário, ele tava completamente arrasado. É por menos também. Pô, também. Gabriel joga contra o Vasco. Parece que tem fase final, né, Rogério? Deve voltar. Parece que só falta eles descobrirem qual perna que é, de verdade. Aí ele volta lá. Eles não estão sabendo qual perna que eles tratam, cara. Diz que estavam em uma lá, depois foram ver com a outra. Ai, ai, ai. Um comentário aqui do nosso amigo, um abraço para ele também, uma pessoa fantástica, Rogério Casado. Acredito que não podemos perder para as cadelas, de jeito nenhum. Uma derrota com gols que estamos levando pode ter consequências imprevisíveis, concordo. Acho que jogo contra o Atlético, independente de qualquer coisa, é um campeonato à parte. Cara, eu não gosto de perder para o atleticano nem no para o ímpar. Nem no para o também. Mas, sinceramente, cara, se a gente perder esse jogo, cara, é mais uma. É mais uma. Não tô falando mais uma para eles, mas é mais uma no campeonato ali, cara. Eu acho que, sabe? Eu também acho, mas é perigoso. Time de 2023, cara. Você já pensou um jogo como ontem, um Lua Poli falha 4 vezes assim contra o Atlético? Cara, o cara tem torcedor que pula pra bater no cara. Olha, rapaz, não sei. Se passou na cabeça. Ontem ele, pertinho de mim, o povo falava, eu vou pular. Fica aí. Eu não vou comentar nada.
Quando tá nervoso. Deixa eu ver aqui mais aqui. O Fernando Roberto. Karius do Liverpool ou Poli? Quem teve a pior atuação? Quem tomou mais gol? Pra mim, o Poli, né, cara? O Poli. Porque... do Karius, eu só falei, pô, que pena, né, que o cara perdeu. Mas tava nem aí. Ontem eu saí xingando até a última geração do Poli. Então, pra mim, o Poli teve uma atuação bem pior. Aqui o Everton Brito falou que é o goleiro de pelada. Até na pelada, quando reveza os goleiros, né, não tem não tanta pataquada assim. Não, cara, parecia o futebol do Didi, né, cara? Apareceu os trapalhões do futebol clube com o Didi no gol fazendo aquelas lambanças. Pelo amor de Deus, cara, ele conseguiu tomar gol de todas as formas possíveis, né, cara? Ele subiu e bateu com o zagueiro, bola que ia sair, colocou a mão e entregou ela no pé do atacante do Bahia, não existe. Os gols que o Poli tomou ontem são injustificáveis. Vamos encerrar, Rogério? Já lamentamos demais aqui, o pessoal já reclamou com a gente, mas, cara, se for ver, já tá calejado, né? Pode pôr, não precisa encerrar agora não, se não quiser. Mais um comentário que eu perdi aqui, mas era comentário do Irineu. O Irineu que é sogro do Café. O genro dele não tomava os gols que o Poli tomou, não, de jeito nenhum, viu? Pelo amor de Deus, o que o Poli fez ontem? Cara, tá entre as o piores... Café não... Porra, ele ficou no Curitiba em que ano? Ele jogou junto com o Arthur. É isso que eu tava pensando agora. Jogou com o Arthur. Ele subiu em 2006, né? Tava também em 2007, jogou com o Arthur. Aqui o Enzo, vocês não voltariam com o Andrei de titular? Eu acho que o Andrei tá devendo também. Também acho. Pode ser que melhore o time, mas tá devendo também. Assim como todo elenco, né? Dificilmente. O Andrei é um dos que tá devendo, inclusive fisicamente, né? Não consegue jogar porque fisicamente tá muito abaixo. E até agora não fez uma partida que lembre aquele Andrei de 2022. Deixa eu ver quem mais aqui. O Clock te mandou, eu tenho dó do Poli. Ele antes do jogo postou uma foto no Instagram do uniforme dizendo que seja uma noite abençoada. Coitado do mano. Pois é. Eu vi até gente falando que o Satanás aqui ontem. Porra, tá louco. Cara, mas o Satanás usou ele ontem. Yeah, tá louco. Até esqueci o que ia falar, cara. Não, eu ia falar que, pô, futebol é um trabalho completamente diferente dos outros e tem que ser tratado diferente, sim, porque os caras ganham muito dinheiro, cara. Não é, sim. É um trabalho como qualquer, se você errar no seu trabalho. Não é diferente quanto que você ganha, meu amigo, quanto que o cara ganha. E o goleiro reserva ganha sei lá quantas vezes mais que você. Então tem que ser cobrado da proporção que o cara ganha, sim. É isso mesmo. Ah, não, mas é que a pressão é grande, o futebol... Cara, o salário do jogador é exatamente por conta disso. Ele recebe muito bem exatamente por conta da pressão, por ter uma carreira curta. Jogador de futebol não ganha bem porque, por acaso, ganha bem por conta da soma de todos esses fatores. O futebol gira muito dinheiro. Então, assim, as responsabilidades são compatíveis ao salário. Um goleiro reserva de Série A, muitas vezes, como é o caso do nosso, ganha mais de 100 mil reais, tá? Não, sim. Ah, cara, compare agora um cara num trabalho normal ali que ganha isso aí mais ou menos. É um CEO de uma empresa. Se o cara faz uma cagada, cara, o cara vai ser cortado na hora. Não é um cargo mais lá embaixo, você faz suas cagadinhas lá, eu também faço as minhas e a gente acaba se virando, né? Mas eu não ganho 100, 120 mil reais. Exato. Alguém que ganha esse valor, se fizer fazer quatro cagadas no mesmo dia. Porra. Não, tá louco, velho. Até a gente se fode. Vê se não faz quatro cagadas no teu trabalho, se não se fode. Então. Aqui o Leonardo Braga, abração pra ele, pai da Letícia. Falou, mas a zaga também é uma mãe. Por mais que tenha falhado, mas a zaguinha também entrega tudo. A defesa do Coritiba, cara, contribui muito, né, pra... para os números negativos que nós temos. É só isso. Mas é isso, Tiagão. Fechou? Então, beleza. Agradecer o pessoal que está uma audiência espetacular hoje, né, Rogério? Que, porra, depois que de uma derrota, depois de quase ali o último... Falta acho que mais dois preguinhos só do caixão para fechar ali do coxa. Tudo isso. Acho que mais dois ali, questão de tempo. Dois, um... Mas agradecer a todo mundo e lembrando, nem sei qual que é a próxima live que eu ia fazer, mas a gente vai inventar alguma coisa aí, né? Talvez uma tweet, ver o vídeo do Crocodile, outras ideias que eu tive aqui, vou te contar depois também de acabar, que sabe como que são as coisas, né, Rogerão? Mas é isso aí, agradecer a todo mundo novamente. Bom final de semana para todo mundo. Vamos esquecer de futebol, fazer outras coisas, sair com a família, sair com os amigos. Agora chega de futebol, só quinta-feira pra gente se estressar de novo. Um abraço.